Bom, vamos lá. Nesse vídeo eu vim trazer algumas dicas para você que quer ter aí coisas diferentes no seu Android. São duas funções que você pode ativar e deixar o seu Android bem diferente. Né? Coisas que pouca gente conhece ou sabe, sabem que existem aí no Android. Então é bem legal. Antes, um recado muito importante. Eu criei um canal novo que se chama Dominando iPhone. Esse novo canal eu falo sobre iOS, dicas de, né, de iPhone, de iOS, como otimizar o seu iPhone, como usar melhor o seu iPhone. Por exemplo, o primeiro vídeo saiu lá hoje, como liberar espaço no iPhone, ou em breve vai ter como deixar o seu iPhone mais rápido. Coisas assim que o pessoal curte bastante e pede. Então, você que tem um iPhone ou pretende comprar um, dá uma olhada lá no canal, o link aí está na descrição. Bom, vamos lá. Para começar, acesse configurações ou configurar, né? Normalmente é configurar no Android. Eu estou aqui com um Xiaomi, então o Xiaomi, infelizmente, eles mudam bastante a interface e aí é um pouco diferente do Android que você está usando aí. Mas não tem problema, você vai encontrar o que eu vou te falar, tá? Você vai em sobre o Android ou sobre o telefone e aí você vai procurar pela opção número da versão, tá vendo aqui, ó? Número da versão é MRA, blá blá blá. Você vai tocar 7 vezes aqui até ativar a opção de desenvolvedor no seu Android. No meu caso, que já está ativado. Se você tocar 7 vezes, a opção do desenvolvedor vai aparecer aqui em cima do sobre o telefone. No meu caso aqui, como estou num Xiaomi, essa opção vai ficar aqui em configurações adicionais. E aí eu vou achar a opção aqui, ó, opções de desenvolvedor. Mesma coisa, só é um caminho diferente. Beleza? Vamos lá então para a primeira função que o Android possui, que é muito bacana, que é a seguinte. Vamos descer um pouquinho até achar ela. Tá aqui, ó. Você vai encontrar a opção redes. E aí você vai descer e vai ter a opção dados da rede celular sempre ativos. Sempre é manter dados móveis ativos, ou seja, 4G, 3G, mesmo quando o Wi-Fi estiver ativado, para troca rápida de rede. Isso aqui é lógico, tem a sua desvantagem, a sua bateria vai durar um pouco menos, né? Vai consumir um pouco mais de bateria, mas se isso não é um problema para você, ou se o seu celular tem muita bateria, isso aqui é legal porque você saiu do Wi-Fi, na hora ele já entra no 3G, no 4G. O que acontece? Quando você está com o 3G, 4G desativado e só no Wi-Fi conectado, e aí você, sei lá, vou sair, vou em algum lugar, e aí vai desconectar do Wi-Fi. E aí demora um tempo para ele voltar a ter conexão, que é aquele tempo para ele poder desconectar no 3G e no 4G. Com essa opção ativada, o que acontece? Não existe esse tempo. Saiu do Wi-Fi, na hora ele já cai no 3G, no 4G e vice-versa, tá? É bem bacana. Porém, como falei, né, tem todo aquele porém. Bateria vai durar um pouco menos, infelizmente. Outra dica bem legal que você vai encontrar no Android, outra função, né, que está escondida aqui, é a renderização acelerada por hardware. Você tem várias opções aqui. Eu vou falar sobre isso em alguns vídeos no futuro, mas vou focar hoje nessa função aqui, que é forçar 4 vezes o MSAA. Ativar 4 vezes MSAA em apps com OpenGL ES 2.0. O que acontece? Alguns jogos para Android possuem essa tecnologia. E isso aqui é bem interessante. Porém, para quem tem um smartphone um pouco mais potente, com uma boa GPU, um bom processador. Se você tiver um celular aí que é meio fraquinho, isso aqui não vai juntar, não vai adiantar muito, não vai ajudar muito. Ao contrário, vai deixar o seu celular mais lento ainda na hora que for jogar um jogo. O que que ele faz? Ele trabalha com essa tecnologia, né, o OpenGL, que alguns jogos aí possuem, e ele vai melhorar a qualidade gráfica do seu jogo. Aqueles serrilhados que existem, ele vai dar uma amenizada. Automaticamente o gráfico fica mais bonito. Jogos com muito serrilhado fica feio, né? Fica aquele negócio aparecendo tudo serrilhado ali. Às vezes a textura é bonita, mas aí tem o serrilhado, zoa tudo. Com isso aqui, ele aumenta 4 vezes e diminui bastante aí o serrilhado. Vamos dizer que diminui em 4 vezes o serrilhado, tá? Porém, como falei, para você poder usar isso aqui com tranquilidade, tem que ter um celular aí razoável, com uma boa GPU, um bom processador. Mas testa aí e vê se funciona bem no seu celular. Lembrando que tem que ser um jogo que é compatível com essa tecnologia, tá bom? Então essas são as dicas de hoje. Fico por aqui. Lembrando que o link do vídeo, ou melhor, link do canal, né, novo que eu criei, está na descrição para você conhecer. Então, até o próximo vídeo.